Qual a definição de Deleuze para o cinema? Deleuze define o cinema, no primeiro capítulo de Imagem e O Deleuze Cinema é, abre aspas, o sistema que produz o um movimento em função do instante qualquer. Fecha aspas. Essa é a, é a elegante definição de Deleuze para o cinema. É um sistema, ou seja, existe uma lógica sistêmica, um todo, nós vimos que isso tem três níveis nas aulas, né? de acordo com a dedução Bergsoniana da imagem: o nível do todo, dado pela montagem, o tempo, as perspectivas temporais, o nível do movimento, que é dado pelo plano, que é justamente o que articula o todo, com o nível que é o terceiro, que é o do espaço, que é dado pelo quadros, os enquadramentos e desenquadramentos, fora de campo, enfim. Que recorta no espaço os conjuntos e as partes. Ele é um sistema que produz o um movimento, ou seja, existe uma geração contínua do movimento, o movimento é contínuo, em função do instante qualquer. O instante qualquer nós vimos também que é uma invenção da, da ciência moderna, da revolução científica moderna, né, que é uma revolução da análise. Por quê? O instante qualquer ele surge. Simultaneamente nas várias ciências, quando elas se pretendem prever, calcular e explicar né, e, e dispor no espaço o movimento das coisas. Então, Descartes na matemática vai explicar o, o, equações onde você vai ter o ponto da curva em qualquer instante, em qualquer instante é, é possível calcular onde estará a curva, onde estará. A equação. O Galileu, a partir das suas experiências com corpos em queda, ele consegue estudar o funcionamento da gravidade. Então, é, a partir de um ponto inicial, é possível calcular onde estará o corpo em queda, o movimento, o deslocamento no espaço em qualquer instante. E, finalmente, Johannes Kepler, o astrônomo alemão ele vai a partir do entendimento da mecânica celeste conseguir calcular e prever onde estarão os planetas e as estrelas na abóbada em qualquer instante, ou seja, em qualquer momento do futuro, em qualquer delta t, será possível calcular a posição das estrelas e dos astros no firmamento. Ou seja, a invenção do instante qualquer, que pressupõe um tempo abstrato, um tempo linear que vem do menos infinito no passado ao mais infinito no futuro. Ele é parte de, dessa revolução moderna, dessa nova concepção científica do mundo ou do próprio universo, dado por leis, a partir das quais leis e equações e uma matemática própria, uma geometria própria, nas quais eu consigo calcular a posição dos corpos, o deslocamento no espaço e a translação dos astros em qualquer instante. O cinema, ele é um sistema que produz o um movimento em função do instante qualquer. Na medida em que os fotogramas né, os frames do, da película uh, ou de, uma, de, uma, de um arquivo digital eles não podem ser uh, não pode ter fotogramas privilegiados ou seja todos os fotogramas têm que estar à mesma distância e a fita tem que correr os frames têm que ser passados na mesma velocidade gerando portanto, não só fotogramas equidistantes, como fotogramas que em princípio são homogêneos. E aí o cinema acelera isso, o cinema corre essa fita e gera o contínuo da imagem. E a partir do contínuo da imagem, ou seja, a partir do movimento produzido em função do instante qualquer, que, que aí sim vão se diferenciar, através da, da mobilização do intervalo, os diversos instantes privilegiados, instantes notáveis do cinema. Mas como produção, eles são. Mecanicamente gerados a partir dos instantes quaisquer. Então, uma das condições da, da, da gênese do cinema é a ciência moderna. A ciência moderna, com esses três nomes, né, esses três epônimos na né, astronomia, na matemática e na física, que são Galileu, Kepler e Descartes. E aí nós estamos falando na década de 1610, 1620, essas duas décadas. Uh, milagrosas, né? esses anos Mirabili, que foram o momento em que se sistematizou e se publicaram essas principais teses, sistematizar e publicar as principais teses desses autores na Europa. E aí, essa revolução é, da análise, essa revolução científica, ela está associada também a mudanças ou no próprio surgimento da ciência ótica, da ótica, ou seja, uma ciência que vai estudar a luz e a visão. E aí também é o período, né, Galileu, Kepler, onde se são aperfeiçoados os telescópios, os microscópios, ou as lentes corretivas. Não só se apropria, né, se, se assim, é a apropriação de todo o saber até aquele momento, o saber clássico da ótica, da, da como também uma é, matematização, né, uma geometrização desse saber. Ou seja, a ciência moderna ela é baseada numa análise de como funciona a visão, de como funciona a luz e, portanto, permite a partir desse conhecimento deduzir mecanismos e aparelhos corretivos ou amplificadores da visão ou da miniaturização né, do olho. que portanto, a percepção humana começa a ser mostrado somente em um caso particular de uma possibilidade enorme de percepções que o telescópio e o microscópio passam a apontar, seja para ver o mais, ver o mais longe possível quanto ver o minúsculo né, ver o ver esse submundo da, dos animáculos, dos micróbios e das coisas diminutas. E essa revolução que vai levar a ótica, e o Kepler, ele era um, um cientista que também trabalhou matematicamente na ótica, e que vai ser, vai influenciar bastante os óticos holandeses, né? um exemplo é o Huygens, mas tem vários outros óticos holandeses. Como também vai inspirar uma geometria a partir da, da ótica dos raios luminosos, que é a geometria projetiva, que é uma geometria não euclidiana, não métrica e que não é baseado no não há distância não há conceito de distância ela não, não mensura as distâncias ela não é métrica essa geometria um dos grandes desenvolvedores dessa geometria é o Girard Desargues o Desargues ele, ele é um geômetra do século XVII, embora a sistematização da geometria projetiva ainda vai esperar muitos anos mas ali já é delineada em seus aspectos principais pelo Desargues nesse mesmo período depois do Kepler o que é interessante é que essa revolução científica que leva ao desenvolvimento da ótica, da astronomia, da matemática, da, da física, ela de uma maneira orgânica, ela acaba se transmitindo e se disseminando em todos os campos do saber, inclusive nas artes, inclusive na pintura. Né? A pintura na época era considerada um instrumento de conhecimento do mundo, era considerado uma uma arte que tinha uma função prática importante. E a ótica, né, o olho kepleriano, né, a ótica de Kepler, ela vai ter uma influência muito grande, ela vai se transmitir com bastante intensidade na escola holandesa da pintura, na Holanda, ali próximo da, da, da Alemanha, no norte da, da Europa. Nós estamos falando de, de pintores muito famosos né, na história da arte, na história da pintura como o Rembrandt e o próprio Vermeer, né? Johannes Vermeer, são pintores do século XVII, da geração seguinte, a geração de Galileu e de Kepler, e que trazem toda uma nova concepção da visão e da luz. É uma inovação e, ao mesmo tempo, uma ruptura. Uma ruptura com a escola anterior, que é a escola italiana, a renascentista, do século XVI, né? que, que tem entre seus expoentes e Michelangelo, Rafael e que embutia uma outra concepção da luz e do olho. Qual é a diferença de concepção entre a escola holandesa e a escola italiana na pintura? A escola italiana ela instaura o cânone da perspectiva que é dada por um, por um pintor externo e ausente na tela, ou seja, aquele que vê o quadro ele é pressuposto, ele é construído com um ponto de perspectiva do lado de fora do próprio quadro. Então não só o pintor ele pinta algo fora dele, ou seja, um olho que não está dentro da pintura, como o espectador é pressuposto de maneira extrínseca ao próprio quadro, né? Ou seja, o pintor ele não só a um ponto de vista subjetivo externo, como ele é a medida do próprio mundo. Por quê? Porque ele que vai imprimir, a partir do seu ponto de vista, a partir de sua perspectiva, a representação do mundo no quadro. Então, isso instaura também o um modelo da representação, onde o quadro vai representar o mundo a partir do ponto de vista do pintor, no qual, posteriormente, se colocará o espectador, aquele que vê. E aí você tem essa ideia da pintura como... A pintura ser a janela da alma, a partir do quadro eu vejo o mundo. Ou seja, a pintura é um instrumento de conhecimento epistêmico, de conhecimento do mundo. E ao mesmo tempo a alma passa a ser o espelho desse mundo, na medida em que a pintura se projeta, se reflete na minha alma. Você tem o quadro ao mundo, a pintura é a janela da alma, e a alma é o espelho do mundo representado. Esse é o paradigma do, da escola italiana, que é canônico até hoje. É muito forte esse, esse cânone representativo da pintura. Isso pressupõe um, uma concepção da luz que funciona assim. O olho ele iluminaria, o olho de quem, aquele que vê, né, o sujeito, ele iluminaria as coisas, ele emitiria um raio que vai até as coisas, apalpa essas coisas. É, Caminha pela superfície das coisas, se apropria dela, da sua textura, da sua cor, do seu brilho, da sua forma, e retorna até o olho, retorna até o sujeito que vê, para aí representar as coisas que ele viu. Vejam como ela envolve um raio de luz que sai, vai as coisas e volta. Esse é o olho na escola italiana. Além disso, tem uma, uma concepção da luz na qual você teria fontes luminosas, ou seja, fontes emissoras da luz, do qual a luz emanaria e por emanação, a luz se espalharia pelos, pelo espaço, preencheria os meios né, os interstícios entre, entre a fonte e os objetos iluminados, até chegar aos objetos, até chegar às coisas, e as coisas então seriam iluminadas, ou seja, você teria a fonte de luz, a fonte luminosa, e objetos que recebem a fonte luminosa, que não tem luz própria, que precisam recebê-la de fora, são objetos escuros ou negros, e que somente com a chegada da luz que ganhariam contornos, cores, formas e texturas. Dentro de, dessa, desse, dessa concepção de luz e de olho da escola italiana, que é a base do modelo da representação, também está implicado um dualismo metafísico. Uma guilhotina ontológica que vai separar a lux, ou seja, a luz emanante da do lumen, que é a luz emanada, ou seja, a luz dos objetos e que vai, portanto, colocar o um assento, colocar a hierarquia, o um assento hierárquico, na lux, fiat lux. Né? Primeiro era o caos, era o escuro, era a escuridão, e no meio da escuridão faz-se a luz. Ou seja, há um princípio divino, há um princípio superior, ou então a consciência cartesiana, né? um, um ser que pensa, há uma, uma razão que ilumina, né? a idade das luzes, o iluminismo, e que chega no mundo obscurantista, recheado de superstições, no mundo sem Deus, sem razão, sem luz, e o ilumina. E o alastra, de esclarecimento clarifica esse mundo. Então você tem do lado da lux, o ativo divino e racional, e do lado da lumen, o passivo, o mundano. Essa realidade muda, surda, escura, que aguarda a chegada de um sujeito para poder ser representada por ele, e sem o qual ela é, pura, é puro fato bruto. Então vejam como, na escola italiana da pintura, estão implicadas premissas metafísicas, premissas óticas, premissas físicas. O que acontece com a revolução uh, moderna, da ciência moderna? E aí, na ótica, a revolução kepleriana, de Johannes Kepler, que vai ser continuada por Huygens por China, por Oldenburg ou na geometria projetiva por Desargues. O que Kepler vai dizer o seguinte: olha, a imagem não é uma representação do sujeito depois ele se apropriar dos objetos. A imagem ela está no olho. O olho é um mecanismo ótico. O olho é um aparelho complexo e que no fundo da retina, né, na superfície côncava, no fundo do olho, lá na retina se forma a imagem. Então a imagem ela está na verdade no olho. A imagem não está dentro do cérebro, na consciência, no entendimento divino, não está na percepção de Deus, como em Berkeley. A imagem ela está no olho. E mais do que isso, na medida em que o olho é um instrumento ótico e não um raio que sai da consciência e volta, né, ele distorce. Ou seja, o, o mecanismo natural de visão ele distorce as coisas os mecanismos artificiais por exemplo uma lente um óculos né, para poder ver melhor aqueles que têm miopia ou então uma lente de aumento no caso um telescópio ou do, do microscópio nas vários tipos de lente ou a lente de cinema para o kepler ele, as, as lentes elas não distorcem o que distorce é o natural o artificial, as lentes, elas corrigem, elas melhoram, elas ampliam, elas multiplicam a potência da visão. Há uma inversão aqui. Né? Na, na, na escola da pintura italiana, baseada numa perspectiva realista, tem embutido um realismo onde o natural é o que corrige o natural é o que deve ser, que é o paradigma. O artificial é aquilo que contamina, é aquilo que é, distorce. Para o Kepler é o contrário. A percepção natural humana ela é distorcida. A percepção natural humana ela é limitada. Ela é vinculada a um determinado aparelho ótico, que é o olho. Porém, o olho artificial, né, através das lentes, pode se desenvolver, se desabrochar, num leque de potencialidades muito maior. E, inclusive corrigir as distorções do olho humano. Inclusive melhorar e ampliar e, e, e levar um olho não humano. Não deixa de ser um olho. Na medida em que o olho é aquilo onde está a imagem. Isso tem várias consequências, tem várias repercussões, não só para a pintura, como também para as ciências, como também para o cinema. Ou seja, uma primeira consequência, um primeiro corolário desse olho kepleriano, dessa revolução da, da pintura holandesa, é que a visão humana ela deixa de ser privilegiada. Eu não tenho mais a necessidade de uma ancoragem, uma percepção natural, como aquela que vai atingir a melhor luz e o melhor olho, né? como vemos as coisas não é necessariamente o mais próximo, o melhor, privilegiado. Em segundo lugar, o olho não necessariamente está atrelado a um sujeito humano. Se o olho é um instrumento ótimo como qualquer outro, eu posso ter olhos que vão estar em toda parte. Eu posso ter olhos que me permitem um ponto de vista em qualquer ponto do mundo, descentrado em relação ao sujeito humano. Qualquer ponto agora passa a ser passível de uma percepção que está fora do ser humano. Em terceiro lugar, a pintura não é mais um objeto do mundo. A pintura não mais representa o mundo, como se a pintura fosse um instrumento de acesso e, portanto, teria uma função epistemológica. Seria uma ferramenta para o conhecimento do mundo. Não! Aí eu já estou colocando a pintura como uma mediação para o para, para o para Kepler a escola de pintura holandesa aqui, que entra nessa, nessa brecha nessas condições a pintura ela passa a estar na coisa ela passa a estar no mundo ou seja o quadro deixa de ser um espelho do mundo o que reflete as coisas é o próprio espírito é o próprio olho é uma outra concepção do próprio olho ou seja um olho que emerge no mundo, um olho que se dispersa e que artificialidade dos meios com que o faz não são, não o tornam menos real ou menos verdadeiro do que a percepção natural, na medida em que a percepção natural é só um caso particular de um determinado procedimento ótico. Então a pintura deixa de ser na escola holandesa um mero modo de representação e de conhecimento do mundo, passa a ser um modo de criação. Passa a ser um modo onde ver é ser, onde ver é existir, onde o próprio olho está no mundo, construindo o mundo na medida em que vê, e não mais como algo que simplesmente se colocaria fora do mundo para representá-lo. Há uma ruptura do modelo da representação, há uma expansão e disseminação da visão para além da visão humana, uma desumanização também do próprio olho, e com isso surge uma mobilidade ilocalizada do ponto de vista. Surge uma desterritorialização da imagem em relação a sujeitos fixos. E uma nova geometria, que não funciona mais a partir de uma mensuração de distâncias, ou seja, eu não teria que ir até a coisa e voltar e vencer uma distância. Eu, eu não tenho a necessidade de trazer as coisas para perto, uma espécie de empatia luminosa. O paradigma é outro, é uma geometria projetiva, onde o olho ele é que vai percorrer e que vai se multiplicar em qualquer ponto. Do espaço. Construindo, portanto, um outro tipo de espaço. Não é meramente o um percurso dentro do espaço métrico euclidiano, mas passa a ser a constituição de um novo espaço que é dado pela geometria projetiva. O Foucault ele analisa uma, uma tela do, famosa do Velázquez, o pintor espanhol, que é As Meninas, no livro As Palavras, as Palavras e as Coisas, de 66. Nós inclusive comentamos. O conto do Borges no prefácio desse livro, numa outra aula. Nós estamos retomando esse mesmo livro logo no começo do primeiro capítulo onde ele comenta esse quadro do Velázquez. E o, o Foucault ele fica muito preso no, nesse quadro do Velázquez a posição do pintor. Né? Ele vai mostrar como, há, como esse quadro ele exprime uma transição entre um sistema de pensamento, um episteme né? uh, renascentista, onde você tem a mimese universal, né? onde você tem o funcionamento da semelhança e da imitação, para o modelo representativo, para o modelo onde você tem a representação das coisas e, portanto, a modernidade. E o Foucault ele, ele fica muito, muito preso a essa transição entre o lugar do rei, né? o lugar do rei que antes é ocupado pelo soberano, no, no, na mimese universal, onde o soberano se multiplica, e, do outro lado, o da consciência que é dado pelo pintor no quadro. E aí o, o Foucault, ele, obviamente, põe o um acento da análise na dimensão italiana do Velázquez, no lado italiano da pintura do Velázquez. Só que o Velázquez, ele é uma síntese da escola italiana com a escola holandesa. Só lembrar que, politicamente, a Espanha está muito próxima da Holanda, né, pela dinastia dos Habsburgos. E existe também nesse mesmo quadro as meninas, uma meditação pictórica holandesa que é um olho implicado e que aparece pelos muitas vezes nos quadros de Rembrandt ou do próprio Vermeer, aparece nos muitos espelhos onde você não tem uma figura humana entre os espelhos ou em portas que se abrem, espaços que se, transições entre espaços mostrando justamente variações que o olho percorre dentro da própria tela. E, e, e... o Foucault não, não trabalha, né? a própria luz, né? a própria luz do Rembrandt, O Rembrandt ele costuma afogar os personagens na sombra para que a luz possa emergir dos contornos né? da própria sombra. Ou seja, a sombra ela é como se fosse uma cama que é um absorvente que vai situar as figuras em cena. Ou seja, uma luminosidade que Parece irradiar das próprias coisas e não mais com uma fonte que ilumina. Então, uh, uh, essa potência do olho né, que está presente na, na quadra do Velázquez aponta para uma outra meditação pictórica, que é, que é a meditação holandesa. Mas poderemos também trabalhar né, não só o vermir, a potência do olho do vermir, ou a sombra absorvente do, do, do Rembrandt, mas poderíamos também traba trabalhar na metafísica, na própria filosofia. né? Onde você tem o Spinoza, que era um polidor de lentes, que era amigo do Huygens, um, um ótico também kepleriano, e que atualiza o olho kepleriano dentro da filosofia. E aí podemos discutir isso, vamos fazer uma aula sobre isso. Né? Como que essa ética à maneira dos geômetras, né, more geométrico, a maneira geométrica do Spinoza, é uma ética à maneira da geometria projetiva. A maneira dessa geometria dada por uma nova ótica, pela, pela reinvenção do, do próprio ser humano, né? porque, na medida em que reinventa uma visão, reinventa um ser, onde a luz está nas coisas, onde a luz irradia das próprias coisas, com uma luz ontológica. E com isso se abole a velha distinção escolástica e, e teológica entre lux e lumen entre uma fonte de luz e as coisas iluminadas. Né? O, o, o Spinoza abole essa, essa guilhotina dualista. Teológica. E porque todo esse discurso né, pela escola de pintura holandesa, do Vermelho do Rembrandt, pela própria é, filosofia ótica de Spinoza? Foi uma discussão muito candente na França nos anos 90. Né, você tem uma autora aqui, a Ivone Toros, uh, Toros, que tem vários artigos nos anos 80 e 90 sobre esse tema. O próprio Deleuze trabalha no texto Spinoza e as Três Éticas. E ele orienta a Ivone também em alguns trabalhos sobre a geometria projetiva do Spinoza. Mas nós poderíamos trazer toda essa discussão para o cinema, e o Deleuze faz isso na discussão da, da imagem-percepção com o cineasta soviético que, para ele, é que levou mais longe a, a meditação pictórica, a meditação metafísica dentro da imagem em movimento, que é o Giziga Vertov. Né? Nós trabalhamos já uma parte do, do, do estilo do Vertov no, na discussão da escola de montagem orgânico-dialética né, falamos do Eisenstein do Pudovkin, do e um pouco do Vertov agora nós vamos investir mais no Vertov que pro Deleuze é o cineasta mais radical do ponto de vista de uma de remontar a gênese da imagem, busca uma imagem verdadeiramente objetiva